Gente querida, alegria do encontro, sou Nina Veiga e estou aqui no canal Paz e Bem, a produzir conhecimento a partir da antroposofia da imanência, um ativismo delicado por uma estética da vida viva. E hoje damos sequência à nossa temporada Artistar o Cotidiano. E esse Artistar o Cotidiano faz parte da série que tem como título, como diz o Mauro Lopes, um título enorme, mas acho importante a gente marcar Antroposofia da Imanência, ativismo delicado por uma estética da vida viva. E o tema dessa segunda temporada, como eu já disse, Artistar o Cotidiano, um ponto de força e de cuidado. Nesse episódio, nessa temporada, vão ser seis episódios. A gente já teve o episódio Casa, Território de Cuidado, que eu aconselho demais vocês, a quem não assistir, assistir, por quê? Porque ele cria o território da nossa conversa. O assunto desse episódio, ele faz parte desse território. Então, é importante a gente lembrar, primeiro, que se o território é a casa, essa casa pensada a partir da antroposofia da imanência, se a gente já fez várias ressalvas, nem todo mundo tem casa, nem todo mundo está seguro em casa, nem todas as casas são iguais. A gente já marcou da onde a gente fala que é uma classe média, letrada, intelectualizada, que traz para nós esse lugar da onde a gente fala, o que não aumenta nem diminui nada disso que a gente faz. A diferença é que a gente fala a partir da nossa perspectiva e declara essa perspectiva. Isso é muito importante, porque aquilo que a gente diz não é universal. Muito bem, e esse assunto é o ritmo, o ritornelo como saúde. Ritornelo é repetição, é repetição, é repetição e produz esse território existencial que do cotidiano. Que também é força e cuidado. Muito bem, e eu vou trazendo já dentro do nosso leque de autores aliados, vou trazê-los, Deleuze e Guattari. Olha que lindo que eles. Acho lindo, gente. Está na minha tese. Acho lindo demais. Diz assim: é com o ritornelo que construo o território. Estamos em casa, mas o em casa não preexiste. Olha que importante isso. Assim como a gente viu no primeiro episódio dessa segunda temporada, que o movimento da força lúdica lá em Schiller não preexiste, que é como um músculo que ele pode ser atrofiado ou ele pode se exercitar. Assim também a casa não é dada. A casa, ela precisa sempre ser feita, o tempo todo. Senão a gente perde a casa. Até mesmo na pandemia, que muita gente ficou em casa, muita gente perdeu a casa naquele lugar. Perdeu esse lugar do cuidado, da força. Mas o em casa não existe. Foi preciso traçar um círculo em torno do centro frágil e incerto, organizar um espaço limitado. Então, essa é uma característica forte para esse conceito de casa que a gente está. Então, é esse lugar do cuidado,
Ou seja, traçar um círculo em torno do centro frágil e incerto. Organizar esse espaço limitado, dar um corte no caos do fora, né? Do caos da vida, dar um corte para produzir esse cuidado. Muitos componentes bem diversos intervêm. Referências e marcas de toda a espécie. Cada casa, né? É um caso. São componentes para a organização desse espaço. Desse espaço, desse território da casa. Eis que as forças do caos são mantidas no exterior tanto quanto possível. Ai, eu acho isso. Não é? Esse sentimento de casa, ele traz esse corte no caos. Esse corte que é justamente o corte que possibilita a manutenção da força e do cuidado. É um lugar para o enfrentamento, né, do si e do mundo. E aí seguem os autores, Deleuze e Guattari. Eis que as forças do caos são mantidas no exterior tanto quanto possível, e o espaço interior protege as forças germinativas, os devires. Essas forças germinativas que é como criar um lugar onde as sementes possam brotar. As forças germinativas do que eles dizem assim, de uma tarefa a ser cumprida, de uma obra a ser feita. Acho muito lindo isso para a gente. Lembrando, né, que esse. Oh, hoje meu óculos está ruim. Lembrando que essa apresentação que está aqui para vocês, ela está disponível já no site. O caminho do site está aqui na descrição, no site do Ativismo Delicado, lá na página do Paz e Bem. Uma ideia inicial, importante isso. Alma, campo de experiências. Então, no primeiro episódio dessa temporada, a gente falou dessa força entre a substância e a forma, entre o caos e a ordem, dessa força, que, no dizer de Schiller, é a força lúdica, que a gente viu que lá em Steiner vai receber o nome de arte. E se a gente tivesse aqui falando sobre crianças, eu ia trazer o Winnicott para a conversa, que ele vai chamar essa força de brincar. E esse território onde essa força se estabelece, esse movimento, a gente pode chamar também de alma. Eu acho lindo chamar de alma isso, né? E tem que deixar bem registrado que a alma é onde essa força, que não é dada, ela precisa ser exercitada, ser ampliada o tempo todo, e a gente sabe que na antroposofia toda a relação com os elementos, com a arte, é para ampliação dessa alma, não é? Então, eu até escrevi aqui, ó, importante perceber e ter bem registrado que, para a antroposofia, as atividades cotidianas são o exercício para essa força lúdica, para essa alma se movimentar. Sei, gente, eu sou suspeita. Tem uma coisinha no meu óculos me incomodando. Eu sou suspeita, sabe? Mas, poxa, eu adoro isso. Muito bem, outra ideia como pressuposto. Então, vou trazendo lá da nossa leitura, lá do Filosofia da Liberdade. Ó, a gente tem aqui, está lendo aos pouquinhos juntos, porque o nosso programa não acaba, vai lendo junto Filosofia da Liberdade, e hoje eu trouxe essa afirmação dele, do Rudolf Steiner. Não pretendemos declarar como humanas apenas as ações provenientes do intelecto. O que que ele está dizendo aí? Ele está dizendo aí que o penso, logo existo,
Não é só penso, é penso, sinto, faço, logo existo, né? Isso significa que para a antroposofia, as ações não premeditadas, os sentimentos, também contam, também são humanos, a gente sabe disso. Mas ele está conversando aqui para a gente ultrapassar esse pensamento cartesiano, ressecado, de um intelecto operacional. De um intelecto que sequer higienizado das outras forças do corpo. Muito bem, agora vamos cuidar desses ritmos. Eu penso que a gente tem que tomar muito cuidado, porque dessa vez a gente vai falar de ritmos, e no próximo episódio a gente vai falar de rituais. São coisas facinhas para nos aprisionar. Então, sempre ter em mente que a gente está querendo uma filosofia da liberdade, né? E uma filosofia da liberdade, ela não pressupõe uma servidão voluntária, como diz o filósofo, né? Então, para a gente sempre ter essa delicadeza, porque a gente se apaixona pelas coisas. A gente gosta das coisas. E às vezes, por gostar demais, a gente pode se apequenar, né? Se submeter a uma ideia e esquecer da vida viva. Então, eu escrevi assim: o importante é perceber que os ciclos estão na natureza e/ou na cultura, né? Os ciclos dos ritmos. Independente do uso que se faz deles, eles estão aí, né? A proposta da antroposofia é, através do elemento simbólico que esses ciclos têm, primavera, verão, a gente vai ver alguns ciclos, usá-los na manutenção da saúde, na salutogênese. E aí eu quero trazer para vocês esse conceito importantíssimo de salutogênese, usado também na antroposofia, mas não é dele. E aí, diz o Aaron Antonovsky, quanto maior o senso de coerência, mais efetivamente os indivíduos são capazes de enfrentar as dificuldades da vida e manter a própria saúde. Então, a gente estava falando dos ciclos que estão na natureza, que estão na cultura. Esses ciclos, eles, quanto mais afinados com a natureza e com a cultura, mais eles são significantes. E quanto maior o senso de coerência, eu falo isso porque na antroposofia, a gente preza por esse senso de coerência entre aquilo que eu experimento enquanto cultura, enquanto natureza, e aquilo que eu produzo de significado. Mas isso é uma força para que a gente possa enfrentar as dificuldades da vida e manter a própria saúde. Eu acho que essa é uma das partes principais, e às vezes são esquecidas. Porque a força do signo, a força do símbolo é tão grande que acaba dando margem para o dogma. E a gente vai ver isso logo adiante. Então, para quem não conhece, acho que eu vou até mudar aqui um pouquinho e ler um pedacinho dessa definição da salutogênese. Eu trouxe esse. Está lá no nosso site já, tá? Esse texto, editado pelo Instituto Federal do Espírito Santo. Vivos institutos federais a produzir conhecimento. Salutogênese, você sabe o que é? Diz a autora. Proposta por Aaron Antonovsky, em 79, é considerada uma nova abordagem para a promoção da saúde e qualidade de vida dos indivíduos e populações. Diferentemente, olha que bonito, do paradigma de patogênese, cujo objetivo
objetos são os estudos das doenças. A salutogênese está focada no processo de saúde e a compreensão de como podemos nos manter sadios, mesmo após vivenciar situações adversas de estresse. A gente está precisando tanto, né, gente, de produzir essa salutogênese. Então, eu vou trazer aqui. Tá lá, viu? A publicação todinha no nosso site, tá uma beleza essa publicação. Um signo simples. Eu peguei um, olha, é cheio, vocês vão ver. Mas eu peguei um simples, que é assim, muito comum, e que a gente acha que é da natureza, mas é da cultura, né? Um signo simples. Os dias da semana como base da relação com os planetas. Então, essa coerência que nos dá força vem através desses dias da semana. Então, eu trouxe aqui a definição de dias da semana, bem simples, para a gente entender como essas forças são culturais. Então, foi no Império Romano que a astrologia introduziu o uso popular da sete manhãs, bonito, né? Convenção de origem babilônica. Então, olha lá, estamos na cultura. Em muitos idiomas, os dias da semana ainda têm correspondência com os planetas e foram mudando, viu, gente? Quem é da antroposofia, que acha que isso é um dado produzido por uma mágica, não é. Isso é produção cultural, milenar. É um conhecimento da cultura, da interpretação, da busca por esses significados, por essas coerências entre aquilo que a gente vê e aquilo que a gente sente, aquilo que a gente faz. Essa é a busca, né, da maioria das religiões e filosofias. Aí eu quero trazer as nossas aqui no português. A gente tem, né, segunda-feira, terça-feira, perdemos o planeta. E aí eu vou dizer aqui como é que chegou essa feira. O termo feira surgiu em português porque na semana da Páscoa os dias eram feriados, férias ou feiras, e os mercados funcionavam ao ar livre. Então a gente ia na primeira feira, na segunda feira. Muito bem. Olha só. Vou mostrar para vocês maior aqui também, para vocês verem como que essa busca de significado ela se torna cada vez mais ampla. A gente pode ir. Então, na antroposofia, a gente tem todo um estudo que difere um pouco, muito, na verdade, da astrologia e da astronomia, mas é um modo de pensar as forças planetárias, de dar o nome de planetas a forças que estão na natureza. As forças, gente, efetivamente estão aí. Então, uma forma de dar nome, de perceber, de registrar essas forças que estão na vida, é uma que a antroposofia faz, é dando o nome dos planetas a essas forças. Dá para entender? Então, o nome, ele é produzido culturalmente, mas as forças, elas estão aí. A gente pode dar esse nome ou não, mas as forças estão aí. Então, é muito interessante esse lugar que a antroposofia traz. Então, na segunda-feira, é a Lua. Qual o metal associado? A prata. Qual a cor associada? O lilás. E assim, essas relações, elas vão ordenando por qualidades, criando categorias por qualidades a partir dessa marca que é o dia da semana e o planeta. Então, aqui eu deixei todas, estou deixando grande, assim, se você quiser parar o vídeo um pouquinho e ler cada uma delas, porque a gente vai falar um pouco disso, mas não tanto sobre isso. Mas tudo isso aqui dá possibilidade da gente
e marcando esses ciclos. Lembra que o nosso tema é como que esses ciclos, como que essas marcas culturais e naturais podem nos ajudar a nos fortalecer na produção de uma saúde? Essa é a nossa questão. Então, vou diminuir aqui de novo e a gente vai lembrando também que está no nosso site já tudo isso. Se você quiser pegar, cortar, lembrar para sempre. Olha lá. Quanto maior o senso de coerência, mais efetivamente os indivíduos serão capazes de enfrentar as dificuldades da vida e manter a própria saúde. Essa tabela que a gente mostrou, essa aqui, ela é a tabela das coerências. Está querendo buscar coerências. Dá para entender? Buscar coerências entre as forças que a gente está vivendo, porque a gente vive nesse caos que é a vida. A vida é o caos. A gente quer ordenar a vontade, né? Lembra do Kant? Quer pôr em ordem. Só que esse artistar é justamente isso. Esse artistar o cotidiano, perceber as forças, ordená-las, mudá-las, transformá-las. Muito bem. Esse é um impulso, né, gente? É importante relembrar isso, pois muito da apropriação desses ritmos se tornam dogmas e motivos de imposição fundamentalistas no âmbito da antroposofia. Então, uma coisa que é para nos apoiar a dar sentido, a fazer esse movimento de alma, o pensamento dogmático, o pensamento fundamentalista vem e quer deixar rígido, quer criar essa tabela. Justamente. A gente cria a tabela e se submete a ela. Pronto. Cria a forma fixa e se submete, dizendo: não, é lei, é assim. Não, a lua tem a ver com isso. E não pensar que isso foi um movimento de artistagem do cotidiano. Isso foi um movimento de dar sentido. Muito bem. Então, aqui em casa, por exemplo, o jeito que a gente o mais evidente todo dia, é que a gente tem uma velinha, porque vocês viram na tabela, cada planeta tem sua cor, cada cor um dia da semana. Então, aqui em casa, no, no, na hora da refeição, meu marido de manhã, ele que faz o café da manhã, ele que manda o filho para a escola, ele já muda a vela. E é tão legal, porque às vezes a vela não mudou do dia anterior, de ó, coisa foi corrida. Então, porque eu acordo mais tarde. Aí ele muda a vela. Em toda a refeição, o que que a gente faz? A gente acende a velinha. E agora que meu filho está maior, não quer saber de verso, mas a gente fazia o verso. O mais popular é aqui em casa. Terra que esses frutos deu, sol que os amadureceu. Nobre terra, nobre sol, jamais os esqueceremos. Dá para entender as ligações entre os elementos? Então, na hora de sentar, tem o fogo, elemento muito raro, muito raro. No cotidiano, cada vez mais, né? As pessoas pararam de fumar, muito bom, mas pararam de lidar com o fogo. Os fogões, cada vez mais sem fogo. Então, o elemento fogo, a lembrança que tem o sol, que tem a terra, que também é uma lembrança difícil para a vida cotidiana do contemporâneo, a gente esquece. E aquela pausa que vai ajudar o trato digestivo, que vai trazer a concentração para a refeição. Olha o plus que é essa velinha, né? E aqui em casa a gente ainda coloca todas elas coloridas. Tem gente que não usa aqui em casa. Por quê? Porque a gente está nessa coisa do artista. E lógico, aqui em casa tem a particularidade das artes circulando. Muito bem, muitos outros ritmos. Nossa, gente! Muitos, muitos, muitos. Olha, eu trouxe esse meu caderno dos ritmos. Eu tenho um caixão, ó, chama Caderno dos Ritmos. Ele é cheio de
Ele é cheio de coisa, tá vendo? De marcações, cheio de coisas aqui nesse caderno. Então, eu trouxe um pouco desses ritmos só para vocês verem quantos signos. Então, assim, o que tem sentido para você dos ciclos da natureza? Como esses ciclos da natureza e da cultura, muitas dos ciclos da natureza são eventos culturais, né? A primavera, agora que a gente está, é uma delas. Então, o que que tem esse, sentido para você? Como que esses ciclos podem te ajudar na repetição deles a todo ano? A gente repete, mas é sempre diferente, né? Então, quanto mais os signos tiverem relação com as percepções, mais forte se torna o significado do símbolo. E aí tem os dias da semana nesse caderno. Estou mostrando para vocês, olha, gente, tem as cores básicas, tem as polaridades, tem a trimembração, a quadrimembração. Gente, tem muito desse ritmo, que são invenções de sentido com base nas percepções, nas forças que estão no mundo, que tornam assim, digamos assim, o veículo desses ritmos cotidianos, né? Por exemplo, na escola Waldorf, um ritmo importante: dormir e acordar. Então, as atividades numa escola Waldorf não são só para ficar acordada, são também para dormir, para esquecer, para fazer essa troca entre sono e vigília, não é? Também entre sono e vigília, o sonhar. Então, quando a gente pensa nos ritmos, a gente pensa nisso que existe, né? E dá sentido e artista isso para que esse sentido seja também significante para nós. Ou seja, o que importa é, coloquei aqui, a repetição. Por quê? Em especial, o fortalecimento da vontade. Principalmente na criança pequena, mas também na gente. A gente às vezes reclama dos jovens que têm pouca vontade, e às vezes tem pouca mesmo, né? Mas a repetição, aquilo que nos exige fazer de novo e de novo e de novo, isso fortalece a nossa vontade. Se essa repetição tiver atestada por esses elementos simbólicos, isso favorece. Dá para entender a dinâmica? Isso favorece. Porque você vai repetir, porque a vida é repetição. Mas se você é artista dessa repetição, essa alma que quer se movimentar, ela não se sente aprisionada ou caosizada, ou no caos, né? Então, esse artistar é colocar na forma de uma outra maneira. Ou deixar frequentar o caos sem se perder demais. Esse artistar ajuda a compor. Então, por que que a vontade é importante? Porque é importante fator para manutenção da saúde. Isso também acontece na maioria das práticas religiosas. A gente vê, né? Tem práticas religiosas que nem, por exemplo, o judaísmo, né? Ele tem uma série de práticas de higienização, de limpeza, de comer isso, comer aquilo. E quando a gente artista, isso, e eles artistam muito, né, gente? Artistam demais, é lindo os rituais. Não conheço muito, mas são lindos os rituais. Isso vai com a alma junto. Não fica um peso. E nem fica também tão sem nada. Esse artistar é que nos carrega a alma junto. Modos de. Eles regulam, né? São práticas religiosas que regulam os modos de viver o cotidiano no, na produção de uma saúde. Se a gente enrijece, se o artistar para de ter seu componente inventivo e passa a ser só subordinação a uma forma prévia, aí a alma já entristece outra vez. O artistar é sempre renovação.
é sempre renovar, né? Ah, eu trouxe então para a gente já ir caminhando ainda. Não, caminhando não, ainda tem bastante, mas eu trouxe um exemplo. Podia ter qualquer outro, mas eu trouxe esse. Por quê? Porque são exercícios para o dia da semana, são sugestões de Steiner, inspirado lá pela senda óctupla do budismo, para atenção e cuidado aos fenômenos anímicos. Então, ele coloca lá: domingo, sol, decidir-se, até mesmo em relação. Tem o texto completo? Eu vou colocar ele para vocês. Olha, eu tenho antigo aqui, ó, do tempo que a gente ainda fazia com xerox, sabe, gente? Olha. Velhinho, deve ter uns 40, quase 40 anos. E esse aqui, ó, também não sei, esse aqui foi muito antigo também, mas tem modernos, tem na Editora Antroposófica, tem. E faz parte, claro, do GA10, que é o Conhecimento dos Mundos Superiores, do Rudolf Steiner. Então, diz assim: no domingo, sol, até mesmo em relação às ações mais insignificantes, só tomar uma decisão com base numa ponderação plena e bem fundamentada. Isso vale só para o domingo? Não, gente! Mas no domingo, faça o exercício disso. Compreendeu? Então, a gente não pode perder de cena essa parte lúdica, que esses exercícios, eles são para envolver a alma com essa ascese, com esse cuidado. Aí na segunda fala, lembra, Lua? Dos lábios de quem aspira um desenvolvimento superior, só deve emanar o que tem significado e importância. Todo falar, só para falar, por exemplo, passar o tempo é nesse sentido prejudicial. E aí ele vai. Na terça, as ações exteriores, essas não devem ser perturbadoras do nosso próximo. Ainda com preceitos de cuidado, preceitos simples, ligados ao dia da semana e sua qualidade planetária. Dia de Mercúrio, né? A organização da existência. Quarta-feira, viver de acordo com a natureza e com o espírito. Esse conselho que a gente está falando aqui, né? Com a natureza e com o espírito, viver de acordo com isso, vale só para as quartas-feiras? Não, né, gente? Dá para entender, então, o anseio humano no Júpiter. Devemos ter o cuidado de não empreender nada que esteja além das nossas forças, mas tampouco deixar de fazer o que está dentro das nossas possibilidades. Ou seja, com esses exercícios, de pensar nisso, vamos supor, você está ali no seu cotidiano, aí vem, você pega o seu livrinho ali e lê aquilo. Você vai incorporando, você vai refletindo: será que eu fiz? Será que eu não fiz? Como foi? Você vai se autoavaliando, você vai fazendo seus ajustes comportamentais, morais, éticos, do jeito que você quiser. Mas a alma vai passando por essas cores, vai passando por essas forças. O anseio de aprender com a vida o mais possível. Dia de Vênus. Nada acontece conosco que não nos dê oportunidade de colecionarmos experiências úteis para a vida. E no sábado, prestar atenção nas próprias representações mentais. Isso é tão importante para nós hoje em dia, né? Prestar atenção nessas representações mentais, porque se deixar, a gente vive nessas representações, não faz correspondência com os elementos, com as percepções, com as observações. A gente vive já naquilo que está posto. Muito bem. Então, antes do verso, claro,
Vou trazer os nossos estudos. O nosso estudo está lá no site Ativismo Delicado. Lá em cima é só clicar Paz e Bem, que você vai entrar aqui no acervo de e nas referências do programa. E lá estão toda a primeira temporada completa, para quem não assistiu. Já está lá os dois programas da nossa segunda temporada. Todos os nossos, tudo que eu tenho aqui, que eu cito, eu coloco lá. O que eu tenho, né, gente? O que eu não tenho, vai as referências só no PDF, porque em cada, deixa eu mostrar, em cada vídeo tem o PDF junto, tá bom? Então, tem as minhas participações aqui no canal, em outros programas. Você que é do canal Faz Bem, me convida que eu vou, sou figurinha fácil. E para falar comigo também é fácil. Tem o meu WhatsApp, tem o meu Messenger, tem o meu e-mail, tem o meu Telegram, do jeito que vocês quiserem. Então, ainda antes do verso, eu queria trazer isso. Mais importante do que a composição dos planetas com os dias da semana e demais elementos, ser verdade ou uma revelação. Né, que é o princípio do dogma, é isso, é a verdade, é uma revelação. Mais importante do que isso é perceber os efeitos que o exercício cotidiano dessas práticas em nossa saúde. Isso é bom para nós. Eu tenho uma cunhadinha que tem uma paralisia cerebral e ela sempre pergunta assim: isso é bom para mim? Né? Então, isso é bom para você. Desde que você não se apequene diante disso, que você mantenha a sua força da alma. Isso quer dizer que os planetas não têm relação com esses elementos? Não! Apenas que isso não é central para a saúde. Porque às vezes a pessoa gosta tanto, né, dessas dinâmicas que ela se aprisiona a esse conhecimento e perde a saúde de novo, se torna rígido, rancoroso, sistemático, enfim. Mas isso quer dizer que os planetas não têm relação com aqueles elementos daquela nossa tabelinha? Não. Apenas que isso não é central para a saúde. Mas, se quisermos estudar as forças planetárias, através do quê? Exercícios de observação fenomenológicas associados à pesquisa documental, histórica e cultural, né, gente? Que o conhecimento que os seres humanos produziram, a observação das forças dos elementos, isso é possível. Se você pega essa informação e já sai ditando isso como regra, olha o que diz Steiner. Ou seja, diz Steiner. Portanto, cada um que procura os mistérios da natureza humana através da própria visão, terá de obedecer à regra de ouro das autênticas ciências espirituais. Esta regra é a seguinte, diz Rudolf Steiner lá no GA 10, que é o conhecimento dos mundos espirituais. Olha lá, se você tenta avançar um passo na cognição de verdades ocultas, essa relação, né, entre os planetas e os elementos, faça então, ao mesmo tempo, diz ele, três passos para diante do aperfeiçoamento do seu caráter rumo ao bem. Senão, você fica muito sabichão, mas acaba, gente, sendo uma pessoa bem chata, né? Agora sim, um verso para entender o conhecimento dessas forças planetárias que eu trouxe aqui só levemente, tem muita coisa nisso, né? Dá para se especializar nisso. Mas eu trouxe aqui como uma porta de entrada, que nosso programa aqui está sendo uma porta de entrada para muitas pessoas que não conhecem a antroposofia. Então, para entender esse verso, é para entender a imanência. O que que esses estudos trazem? O Rudolf Steiner tem um verso que eu acho lindo. Eu levo o sol em mim. Ele me guia
como um rei no mundo. Eu levo a lua em mim, ela mantém a minha forma. Eu levo Mercúrio em mim, ele mantém unidos Sol e Lua. Eu levo Vênus em mim, sem seu amor nada existe. Ele se reúne a Marte, que fala meu ser em palavras, para que Júpiter tudo ilumine com sua luz de sabedoria. E Saturno, o maduro, irradia o meu ser em cores. Então, são forças que habitam, essas forças são reais, habitam minha alma. Aqui a gente está chamando pelas cores dos planetas. Mas, mesmo se a gente chamasse de outra coisa, essas forças estariam em nós, é compreensível. Por isso também a nossa verdade não pode ser imposta às cores das forças da alma. Elas podem receber o tratamento cultural que cada região, cada história, cada cultura vai trazer. Muito bem. Agora sim, lembra do que falamos no início? A alma, um campo de experiências. Todos esses ritmos cotidianos são para ampliar nossa capacidade de viver, de bem viver, na produção de uma estética da vida viva. E aí tem aqui as nossas referências, estão aqui hoje a gente trouxe várias referências, e eu queria agradecer demais a vocês por estarem acompanhando. Eu estou adorando, viu, gente? Adorando mesmo essas nossas conversas durante toda a semana. E sigamos juntos, pois assim somos mais fortes.